Chamou dito. Isso é tirar das mãos o juiz. Você quer um escândalo? Chegou aí dentro da rua. Tá quente. Era tão muito da quente. Quando a Yama se tornou um homem sem cargas e ujets, esse não deu nada. Não pico. Rogur daksajo. Ar daksajo da cu imsahure. Ide vats dakjit. Dak ide vats gimsahure. Chemi tsolis dakalebi. Paraskevs 23 saatse. Formulaze.